valendo, galera. Bola rolando para o segundo tempo aqui direto do Esporte Clube Laranjal. Categoria sub-11, Lamazia de Leopoldina, 0. Cruzeirinho de Muriê também, 0. Agora aqui no novo ângulo, local bem melhor para registrar essas imagens aqui. Estamos na cabine VIP aqui do Esporte Clube Laranjal. Com refrigeração, ambiente aqui. Agora sim, agora vamos. Vamos lá, o Lamazia tenta o ataque, o número 9, passou por um, passou por dois, tentou no meio, corta bem a defesa ali do Cruzeirinho, recua essa bola, tocou novamente, recebeu, saindo jogando bonito aqui. A equipe do Cruzeirinho fez um lançamento, profundidade. Mas novamente é isso, que toque de bola, passou por um, tentou passar pelo segundo, não conseguiu, recupera o Lamazia, saindo aqui pela lateral direita, vamos lá, pisou na bola, recuperou, fez a ligação aqui no meio, pro centroavante, vamos ver o que é que ele faz, tentou o drible, corta novamente, recupera lá o Lamazia, um bate e rebate aqui no meio, vai novamente pro ataque, a equipe do Cruzeirinho, novamente corta o lateral esquerdo aqui do Lamazia, vai tentar o ataque, girou a bola, a equipe do Cruzeirinho, tá lá uma recuperação, jogo muito disputado nesse segundo tempo, garotinha, a garotada tá com fome de bola, vai lá, tentou a ligação aqui pra esquerda, mas tenta cortar o Lamazia, Cruzeirinho recupera, dominou, olhou para quem tocar, tocou ali para o canhotinho, que faz excelente lançamento para o ponto esquerda, vai tentar passar, mas não passou, chegou o nosso time bom, que dominou, abriu ali no meio, ele procura aqui o nosso centroavante, corta novamente a equipe do Cruzeirinho, joga a bola no meio ali, vai o Cruzeirinho, vai abrir lá na direita, dominou. Atenção, mas o ataque, opa, fez uma firula ali, olha, que é isso, girou bonito, vai tentar lá o cruzamento pela direita, cruzou essa bola, corta muito bem o goleiro, tirou o xerifão lá, recupera novamente lá o Cruzeirinho, esse jogo agora começou quente esse segundo tempo, hein, vamos ver se sai gol nessa partida aí, molecadinha, galerinha, vamos lá. Atenção, nossa, bonita jogada, olha isso, conseguiu fugir da falta, recupera novamente lá, o 7 está na ponta esquerda, trocou de posição, tem um poste aqui atrapalhando aqui, vamos ver essa bola cruzada, perigosa, quem é que corta? Recupera lá o Cruzeirinho, vai, essa bola vai chuveirar, chuveirou, atenção, chutou para fora. Novamente, Lamazia tenta sair jogando lá pela esquerda. Vai lá, tenta o lançamento ali. Acho que um pouquinho, não conseguiu. Novamente, um pouquinho, Novamente lá, cobrança, cortou bem a equipe do Lamazia. Mas recupera o Cruzeirinho lá para a direita. Vai ser mais um novo ataque perigoso. Atenção, correu, entrou na área. Juiz não marcou nada, mandou seguir. Mandou seguir, mesmo assim recupera novamente, Cruzeirinho, vai tentar o drible, conseguiu, cruzou, cortou novamente, corta bem essa garotinha, boa de bola, epa, está fazendo graça, e que toque foi esse, foi o Luquinha, tempo. Tentou lá o ataque pela direita, não conseguiu pela esquerda. E agora novamente, o
Cruzeirinho lá, tenta na direita, mais um ataque, recupera essa bola, vai tocar, tocou no meio, levantou, limpou a jogada, número 7, atenção, chega novamente um zagueirão lá e faz falta perigosa na entrada da área. Pô, a barreira tá longe pra caramba. É, correu, chutou mal na barreira, corta, vai limpar a jogada, limpou lá na esquerda, ó, essa jogada é perigosa, atenção, quem é que corta? Cortou aqui no meio, recupera o meia dúzia aqui do Cruzeirinho, que toca pro 5, mas perde a bola, um bate-rebate ali, parou, bateu na mão de alguém. Então, já cobrada a falta. Lá pro ponto esquerdo, número 11, tocou para o 5, vai abrir lá na direita. Quem quer os camisa 10? Procurou o companheiro, fez um giro aí, o juiz marcou impedimento. Não, já cortou bem ali o número 7, vai armar mais um novo ataque? Não, agora a bola tá com o Lamazia. Atenção, o Luquinha vai disputar ela lá. Dominou! Parou. Lá, mano! Cadê o eco lá, mano? Atenção novamente lá. O Lamazia tentando um ataque, número 3, e lateral para o Lamazia. Atenção, dominou ali, batido lateral. Um bom domínio, tentou abrir para o Luquinha. Mas quem corta ali é a zaga do Cruzeirinho, abriu aqui pro lateral esquerdo, procurou o companheiro, achou o número 10, tentou fazer uma jogada de corpo, recuperou aqui o número 10 do Lamazia, tocou pro centroavante, que vai abrir novamente pro número 10, vai cruzar essa bola, passou por um, cruzou, vai sobrar, atenção, opa, tá valendo e o gol! Do Lamazia! Foi ele! João Lucas, o craque da camisa 13, abrindo o placar aqui em Laranjal. Lamazia 1, Cruzeirinho 0. O ataque ali que parecia que tinha sido pênalti, o juiz mandou seguir e a bola acabou sobrando ali, mandou pro fundo da rede. Olha o craque da camisa 13! Tá lá novamente o Cruzeirinho, saiu a bola. Já tentou uma ligação lá no ataque, falhou lá o lateral esquerdo. Pegou o número 7, cruzou. Tranquilidade do nosso goleirão aqui do Lamazia. Abriu aqui no meio, dominou bem, tentou limpar a jogada, recuperou o número 7, fez o giro. E agora novamente, agora o número 5. Opa, entrou firme, entrou forte. Aqui o número 9 de carrinho. Que é isso, garoto? Vai levar lá, vai chamar atenção o juiz. Vai levar um amarelo. Com certeza foi jogado para amarelo, sim. Atenção, cobrança ali da falta. Cortou para trás. Recupera novamente lá, um bate-rebate. O Lamazia saiu jogando. Abriu pro 9. O Luca pede essa bola, a bola não chega nele. O Luca tá doido para receber uma bola mano a mano ali, para partir para dentro, mas infelizmente até agora a bola não chega. Não chegou. Atenção, mais a cobrança de volta lá. Opa, o juiz esperto esse juiz, hein? Atenção, recuperou lá, ó, novamente o Lamazia no meio, carregou a bola, caiu, recupera o Cruzeirinho lá na direita. Mais um contra-ataque perigoso do Cruzeirinho. Atenção, preparou a jogada, limpou, vai cruzar, quem é que tira? Curou aqui, a bola vai sobrar para o número 10, tenta o giro, que isso? A dama de amarelo ali vai, faz uma jogada bonita, corta a jogada. E tenta ali o giro em cima do zagueirão, foi a bola disputada ali.
Tá dividido, sobrou pro Minuto, vai pegar de fora da área. Pegou mal, mascado. Olha lá, novamente a pressão. Agora o Cruzeirinho que tá querendo, tá procurando o empate. Sobrou novamente lá no meio. Corta de cabeça, mas corta errado. E agora sim, agora o Luquinha vai receber do jeito que ele gosta. Protegeu, passou. Parou. Tá lá o Pedro entrando. Acho que o Robertinho vai entrar novamente ali. Não, o Robertinho vai ficar, vai descansar mais um pouco. Lá o Pedro lá recebendo as instruções, Marcelão. Vamos lá. Felizmente o Cruzeirinho está com o número de atletas cortado. Não tem como fazer substituição. Atenção, bola ao chão ali, que o menino do Cruzeirinho tinha se machucado. Agora a bola está rolando. Mais um ataque lá do Cruzeirinho. Número 8 tentou o giro, tocou pro 7. Canhotinho, passou por 1, passou por 2. Tentou o lançamento lá no ataque. Corta a zaga do Lamazia. Recuperou novamente aqui o Pedro. Vai lá a turminha aqui do Lamazia tentando recuperar essa bola aqui na esquerda. Girou bem o número 10 ali, protegeu, sobrou pro Pedro. Tenta novamente limpar a jogada aqui, a equipe do Lamazia. Atenção, vai tentar a jogada. Tentou o drible, não conseguiu, meia dúzia corta. Mas Lamazia não desiste, recuperou novamente. Ali, ó, a nossa garotinha tá pedindo ali, pediu, recebeu, vai partir pro ataque. Essa menina aí é... ela é audaciosa, ela dribla na defesa, dribla no parte para o ataque. Vamos lá, garoto, limpou bem, atenção, atenção, vai sair o chute. Defende novamente, goleiro agora com os pés. Sobrou para o nosso xerifão, que limpou a jogada, sobrou livre. Ali no meio para a equipe do Cruzeirinho, que tenta mais uma jogada. Limpou o número 13 lá, abriu lá na direita, tentou a meia lua, conseguiu, mas parou na zaga ali. E abre agora. Agora o Lamazia vai tentar um contra-ataque. Sofre falta. Falta ali a favor do Lamazia. Meu cronômetro! 12 minutos do segundo tempo, a equipe Lamazia de Leopoldina vai vencendo pelo placar de 1 a 0 o Cruzeirinho de Muriaé. Tá lá, falta batida, corta a equipe lá do Cruzeirinho, tenta o ataque, cortou bem lá. O Pedro, é o Pedro aquilo ali? Não. Cortou bem lá, recuperação agora do Lamazia, abriu aqui na direita, pode sair um contra-ataque bom, um contra-ataque num ataque bom, limpou aqui na direita, passou por um, são três na marcação, opa, opa, parou, o juiz marcou dentro ou fora da área? Área, eu acho que ele marcou fora da área, confira aí no replay, aonde é que foi aqui, o juiz não vai, será que ele vai pedir o VAR? Não vai pedir o VAR, já marcou ali, o VAR vai chamar o juiz? Não. Aqui eu acabei de receber informação que não tem VAR nessa partida. Uma falta perigosa aqui para a equipe do Lamazia. Vamos ver lá quem vai aparecer para bater essa falta. Eu acho que é o 5, o Xiripão, o capitão da equipe. Atenção, essa bola pode ser cruzada também, né? Olha lá, tá lá, quem tá lá? O Pedro tá sozinho, o Luquinha tá sozinho, sem marcação nenhuma lá. Atenção, autorizou, correu, ah, bateu mal, sobrou novamente, vai cruzar, agora sim, olha o perigo, quem é que corta? Dá lá a equipe, sobrou, atenção pro número 13, o garoto que fez o gol, o artilheiro da partida até agora. Vamos lá, opa, parou, mais uma falta ali, essa mais perigosa ainda, hein, gente? O João Lucas ali tá dando trabalho ali para a defesa do Cruzeirinho. Sofreu uma nova falta agora, uma falta perigosa. Vamos ver quem é que bate essa falta aí.
Luquinha tá preparado para bater, hein? É o Luquinha que vai bater. Ele prometeu 2 gols, mas até agora não fez nenhum porque a bola não tá chegando nele. Tá muito... Luquinha hoje está sendo muito bem marcado. Atenção, é bola... É... Dois toques, preparou, chutou! Grande defesa do goleirão, número 12 da equipe do Cruzeirinho. Vamos lá, Vaist com essa bola até o meio, tentou o corte, João Lucas não conseguiu. Vai lá o xerifão chegando. Agora sim o João Lucas conseguiu. Opa, opa! Garotinha ali não deixou passar em branco, número 8. João Lucas ia armar outra jogada lá e vai levar a amarela. Essa turminha aqui, essa sub-11, tá pegando pesada, hein, garotinho? Não quer. Não tá dando mole, não. Atenção, substituição. Equipe La Masia. Atenção, saiu o Luquinha, número 7 aqui, tá entrando 18. Vamos lá, nosso xerifão, tocou. No meio, atenção, falhou a zaga, mas agora cortou, tenta a recuperação. A equipe do La Masia tocou no meio, tocou bem essa bola. Atenção, cuidado, limpou, limpou para o meio na marca do pênalti. Atenção, tentou o drible, passou por um, passou por dois, caiu, caiu na dividida, não foi nada. Novamente a recuperação aqui da equipe do Cruzeirinho, vai tentar um novo ataque. Aqui o número 7, joga em tudo que é posição, hein? Ele tá na direita, ele tá na esquerda, ele tá no meio, tá novamente procurando o ataque. A torcida aqui tá nervosa. Opa, sobrou livre, vai chutar, chutou e o gol! Gol do Cruzeirinho! Uma bela jogada aqui no número 7. Saiu driblando todo mundo. E tocou pra ele, o craque da camisa 8, que não perdoou. E fuzilou no fundo da rede, empatando a partida aqui de 1-1. La Masia 1, Cruzeirinho também 1. Novamente lá, recupera o Cruzeirinho. A gente já tá no final do jogo. Vai saindo o Cruzeirinho lá, limpou, passou para o número 5, tentou cortar a jogada, abriu para o número 2, 2 dominou, abriu mais lá para a direita, para o número 13, recebeu a carga do lateral esquerdo, limpou a jogada, o Cruzeirinho, número 8, autor do gol, girou, recuou para o 13, o 13 procura o número 8 novamente, corta bem o lateral esquerdo. E tenta o ataque, vai receber a marcação de 3. Oh, número 7 chegou, foi na bola. Quem que o juiz marcou ali? Marcou lateral. Marcou lateral pro Cruzeirinho. Atenção, bateu lateral Cruzeirinho aí. Recupera a equipe do... recuperou a equipe lá do... La Masia, mas recebeu falta. Gente aqui. Cruzeirinho. La Masia vai tentar cobrança, vai tentar fazer a ligação com o ataque. A bola fica ali no meio. O peso tenta tocar, não consegue. Nossa senhora! Olha a categoria dessa menina, número 16, jogando. Número 16 jogando bola, recupera, ela tá indo pro ataque, ela tá jogando em todas as posições também. Agora, olha aí o xerifão, cortou, tentou abrir a jogada pro Pedro, não conseguiu. Número 7 novamente recupera, eu tô falando esse 7 aí, ele joga em todas as posições. Agora ele caiu, sentiu. Não, tá lá. Tá lá o corpo estendido no chão. O juiz vai dar uma atenção lá pro... camisa número 7 lá, sol tá quente, a equipe do Cruzeirinho não tem peça de reposição, então os garotos já estão cansados, vai dar um tempinho lá para reiniciar a partida.
segurada, atenção, fez o tiro, acho que número 13, né, João Lucas? Apita o juiz! Final de jogo! La Masia de Leopoldina, um Cruzeirinho de Mulher, também um galera! Aqui com o João Lucas e o pai dele aqui. João Lucas, como é que foi aquele gol aí que você fez aí, o primeiro gol do La Masia aí? Foi muito especial, Zé. Não conseguimos levar a vitória. Não sei falar. Pra não, pode falar qualquer coisa, mas ficou feliz, né? O jogo foi bacana, foi bem disputado, não foi? Foi. Parabéns, quantos anos você tem? Você tem 10 anos? É, beleza, falar com o papai aqui. E o João Lucas, já joga há quanto tempo? Ah, já vem treinando bastante com a gente lá. Leva ele no lugar pra ver se tem futuro, né? É isso aí, parabéns aí. Tá aí jogando um campo desse de adulto não é fácil não, né, João? É mesmo? Mas valeu aí, parabéns pela partida, tá? Valeu, valeu, valeu. Aí, galera, estamos aqui com a equipe do Cruzeirinho. Jogou muita bola. Infelizmente, não tinha peça de reposição, né? Então tiveram, não houve substituição, mas a garotada aqui em nenhum momento desistiu da vitória. Vamos falar aqui com o Adra que fez o... Adra aqui, ó, vamos falar com o Adra que fez o gol. Adra, como é que foi a jogada aí? É, o Caio carregou a bola de lá de trás, o Manel carregou. Tocou pro Caio carregou e deu a bola por trás do zagueiro. Eu só chutei a bola no canto direito. Aí eu fiz pra correr pro abraço. Ah, só correu pro abraço. Aí, Caio, eu sei que você limpou a jogada todinha ali no meio de campo. Passou por uns três, né? E viu o Adra lá livre. Tá? E o Adra só teve trabalho de jogar pro fundo da rede, né? Aí, garotado. Hein? E de correr também. E de correr, né? Garotado, vocês estão de parabéns, hein? Jogaram muito campo, muito grande aqui. Pesado um campo. Mas é isso aí, tá? Firme e forte aí no sonho de vocês. E sempre em primeiro lugar, obedecer aqui, ó. O paizão, né? O segundo pai aqui, que o treinador é sempre o segundo pai da gente. Valeu, galera. Valeu, parabéns aí. Tchau, tchau.